gente! Deixa eu esperar amiguinhos entrarem. Oiê! Olá! Como vocês estão, meus amigos? Brasileiros maravilhosos, cheirosos, impressionantes. Resolvi fazer uma live. Por quê? Porque, primeiro, eu queria agradecer vocês que estão acompanhando minha viagem. Nossa viagem, eu e Tia Márcia estamos aqui. E tá sendo muito legal. Eu tô adorando compartilhar tudo com vocês, então eu tô super feliz. E eu queria agradecer por isso, por vocês estarem acompanhando. Segunda coisa que eu queria falar também. Virei 8.4 no Instagram, que coisa legal! Que legal! Então, assim, sejam bem-vindos vocês, 100 mil que chegaram nos últimos dias. Ó, corações, seremos amigos para sempre. E vim aqui também pra falar onde eu estou. Porque soltei, né? Essa loucura. Mostra. Vou mostrar. Soltei essa bombinha aí, esse questionamento, né? Se vocês descobriam. Teve uma galera que postou certo o país. Mas ninguém colocou a cidade certa, eu acho. Vou mostrar aqui uma coisa típica que eu resolvi pedir. A gente saiu de uma ópera agora. Daqui a pouco eu vou subir os stories pra vocês do dia de hoje, né? Porque a gente viajou. A gente tá quase 24 horas sem dormir. Eu até consegui no hotel dar um cochilo de 2 horas, mas assim... Tudo bom, tá dose. Mas a gente tá aqui levando com muito bom humor, né? Muito estilo e muita graça. Então eu vou mostrar pra vocês uma coisa típica que eu pedi aqui do país onde eu estou. Tadã! Pedi uma cervejinha pra provar, mas deixa eu mostrar... Tia, me presta seu flash. Deixa eu mostrar pra vocês o nome da cerveja, que aí eu acho que vai ser mais fácil de vocês descobrir. Opa, nossa comida chegou. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Thank you. Oh, Jesus, gente, a comida imensa. Ok, no problem. Thank you. Thank you. Olha só, vou mostrar pra vocês o nome da cerveja pra vocês descobrirem. Acho que já até tá dando pra ver. Tadã! Berliner é o nome da cerveja. Estou na Alemanha. Acertou quem estou na Alemanha. Nossa, essa luz fica incrível. Então estou aqui tomando bons drinks. Mentira, vou tomar só esse copo mesmo pra provar. É bem gostosa a cerveja, gostei. Só maior de 21, tá, gente? Não tô incentivando bebida não, hein? Olha lá, hein? Deixa eu mostrar pra vocês o prato. Olha só que pratão. Olha isso. Pelo amor de Deus, quase parece um coração até. Não parece um coração? Ei! Meu molinho. Não parece um coração? Parece, vai, um coração. E aí, nós estamos aqui jantando. Gente, nós fomos numa ópera hoje. Foi muito legal. Assim, eu vou mentir pra vocês. Claro que eu não vou mentir pra vocês. Vocês sabem que eu mando real mesmo. Eu dormi um pouco em alguns momentos. Não porque tava chato, porque tava muito legal. Mas a gente tá muito cansada. Porque a gente veio da Cracóvia. Ai, te liga aqui, tia. Só no batidão. A gente veio da Cracóvia, chegou em Berlim direto pra fazer passeios. Então, assim, a gente tá com dois zumbis andando pela Alemanha. E agora a gente vai comer. Então é isso. Eu queria só falar pra vocês que eu estou em Berlim. Agora eu vou mostrar pra vocês coisas de super legais de Berlim. Fiz vários vídeos legais hoje. A gente já fez um passeio com uma guia maravilhosa. Brasileira perfeita. Que eu vou divulgar pra vocês. Inclusive, quem já quiser entrar no perfil dela, chama Conexão Berlim. Ela é incrível. Depois eu vou mostrar pra vocês o passeio que a gente fez hoje. E vou falar mais coisas também de história, que eu já vi que vocês estão curtindo. E eu vou tentar, gente. A Polônia tinha um sinal muito ruim de internet. Aqui tá um pouquinho melhor e a gente tem um pouquinho mais de acesso ao Wi-Fi. Então eu vou tentar postar as coisas em tempo real. Eu sei que aí no Brasil, tipo, são 5 da tarde. Aqui são 10h40 da noite. Já não tem mais quase nada aberto. A gente conseguiu esse restaurante pertinho da... do hotel. Então são 10h40 aqui. Nosso hotel é espetacular. Ah, eu vou mostrar pra vocês. Tem um aquário no meio do nosso hotel. Que a gente vai visitar hoje às 3 da manhã. É, que a gente vai lá. Talvez não hoje, mas assim... em algum momento a gente vai visitar. E aí eu mostro pra vocês também, tá? Então, ó...
Corações, corações, corações pra vocês. Faz corações, corações, Janassa. Corações, corações. E mais tarde eu vou... Assim que a gente sair daqui, a gente vai andar até o hotel. São 5 minutinhos. E aí eu subo os vídeos de hoje. E amanhã eu vou tentar fazer em tempo real. Vou tentar fazer o máximo pra conseguir postar em tempo real. Agora sim... O horário é bem diferente, gente. Então, quando eu posto aqui pra vocês, eu vou dormir muito tarde, entendeu? Porque são 10h40. A gente vai terminar de comer. Provavelmente eu devo terminar meia-noite de postar. E aí tá cedo ainda, entendeu? Mas eu vou fazer isso. Por isso que eu tô tentando postar em tempo real. Beijo, Gustavo! Saudades, amigo. Mas eu vou postar sim e vou fazer os destaques, tá bom, gente? Eu tô tendo um pequeno probleminha porque os destaques só podem até 100 vídeos. E eu fiz muito mais de 100, né? Nos países, então... Mas vou dar um jeito, tá? Ó, um beijo pra vocês. Mais tarde, inclusive, eu vou dar uma dica muito legal sobre a Polônia pra vocês. Pra quem ficou muito interessado, quem tá com muita vontade de... Quem tá com muita vontade de conhecer, eu tenho uma dica pra vocês mais tarde. Vou colocar nos stories, tá? Então aguardem aí, porque eu vou deixar uma dica pra vocês nos stories, tá? Baratinho, ó. Delícia. Beijo pra vocês, gente. Até mais tarde.